e a necessidade de preparar, the need for this country to repent, a necessidade deste país arrepender, that we may prepare for the coming of the King, que possamos preparar para a vinda do Rei. And it's a blessing for us to come to you. E é uma bênção para nós virmos a vocês. A beautiful nation. Uma nação muito bonita. That loves Jesus. Que ama Jesus. Now. Agora. I want you to know. Eu quero que vocês saibam. That the healing anointing of the Lord. Que a unção da cura do Senhor. Has finally entered here tonight. Entrou aqui esta noite. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. And I have already seen so much that is going to happen here. E eu já vi muito que vai acontecer aqui. The Lord has already shown me so much. O Senhor já me mostrou bastante. That is going to take place here tonight. O que vai acontecer aqui esta noite. And we love Jesus very much. E nós amamos Jesus bastante. I am going to give the protocol. Eu vou aqui delinear o protocolo of the visitation tonight. Da visitação esta noite. I am going to announce to you the protocol. Eu vou anunciar a vocês o protocolo of tonight's visitation here. Desta visitação esta noite. What a beautiful screen. Que ecrã muito bonito. The technology in this country is amazing. A tecnologia neste país é admirável, é incrível. This is a powerful screen for a healing service. Este é um ecrã poderoso para telão. Um pantalla poderoso para servir. Vício de sanidade, cura. Poderoso para o serviço de cura. Now, agora, this is the protocol we are going to follow. Este é o protocolo que vamos seguir. In this healing service tonight. Neste serviço de cura esta noite. Number one, we are going to allow the worship team. Número um, vamos permitir aqui a equipa da adoração. They are going to worship a song. Vão adorar uma canção. That says. Que diz. Santo, Santo, é Senhor Deus poderoso. So we are going to allow them worship that song. Vamos lhes permitir fazer essa adoração. After that. Depois disto. After that song. Depois desta adoração. Just hold the microphones. We are going to do it now. Pega o microfone. We are global now. Estamos em direto globalmente agora. And I'm aware that we are global on the cameras here. E eu sei que estamos globais nas câmaras aqui. And people all over this continent are tuned in. E as pessoas em todo o continente estão conectados. And people all over North America is tuned in. E as pessoas em toda a América do Norte estão conectados. And the whole of Europe is tuned in. Toda a Europa está conectada. Asia is tuned in. A Ásia está conectada. Including Israel. Incluindo Israel. Up to New Zealand, Australia. Até Nova Zelândia e Austrália. The entire Africa is here tuned in. Toda a África está conectada. After that song, depois desta adoração, then we are going to have another song. Então teremos uma outra adoração, which I am going to sing before the Lord. Que eu vou cantar diante do Senhor. It is the universal language, hallelujah. É a linguagem universal da aleluia. I am going to worship it here, hallelujah, before the Lord. Eu vou adorar aqui, aleluia, diante do Senhor. After that, depois disto, then I will say short prayer, short. Depois vou aqui dizer uma curta oração, curta. And then everything will change here tonight. Depois tudo vai mudar aqui esta noite. Hallelujah! Hallelujah! The glory of the Lord. A glória do Senhor. The healing glory of the Lord. A glória de cura do Senhor. Has finally entered here. Chegou finalmente aqui. And then everything will change here. Depois tudo vai mudar aqui. Poderoso. Aleluia. Aleluia. Microfone do líder, por favor. Microfone do líder. Microfone para o líder da adoração. Líder, leguta o sonido. Aleluia.
Sonido para líderes, por favor. Poderoso, digno de louvor, tu és santo, santo, é o Senhor, é poderoso, digno de louvor, digno de louvor. Senhor nosso Deus, aleluia, aleluia. Lift your hands, santo, erga suas mãos, santo. É o Senhor Deus poderoso, digno de louvor. Let us clap to Jesus. Vamos bater palmas para Jesus. Aplauda a Jesus, por aplaudir favor. Aplaudir ao Senhor Jesus. He's going to work here na maneira muito poderosa. Ele vai trabalhar aqui de uma maneira muito poderosa. Aleluia! Aleluia! Glória a Deus. Glória a Deus. Cristo vem. Cristo vem. And so now. E agora neste momento. I can see the doctors already here. Eu estou a ver que os doutores já estão aqui. I see Doctora Denise. Eu vejo a Doutora Denise. From Belo Horizonte. De Belo Horizonte. I really appreciate you, my daughter. Eu aprecio te, minha filha. And I see Doctora from São Paulo. The husband is here. Eu vejo a Doutora do São Paulo. O esposo está aqui. My daughter from São Paulo. A minha filha de São Paulo. And I see Doctora. Talita, my daughter, Doctora Talita, minha filha, and the other doctor from another state. A Doutora Vasti do outro estado. Now the patients have been examined. Agora os pacientes foram examinados. And I know that Randy is very sensitive. The doctors have been examined. Eu sei que os doutores foram. The doctors have examined the patients. Os doutores examinaram os pacientes aqui. Randy is not sensitive at all with the instrumental. That's unbelievable. I want to do a healing service here. Today is grand finale. Hoje é o grande final. And so, blessed people, povo abençoado, after that powerful sound, depois desta adoração poderosa, how holy our God is. Quão santo é o nosso Deus. Now, e agora,
I am going to worship a short worship song. Eu vou fazer uma curta adoração aqui. You need to teach the South Korean keyboardists to always have the fingers on the keyboard. Hallelujah. So now, agora, I am going to worship a short worship song here. Vou fazer uma curta adoração aqui. The song that says hallelujah. Adoração que diz aleluia. The universal language of worship. A linguagem universal da adoração. So as Randy will disconnect. The song that says hallelujah. A canção que diz aleluia. The song we will worship in heaven. Esta adoração que faremos no céu. The universal language of worship. A linguagem universal da adoração. And I know. E eu sei. That the doctors have examined you. Que os doutores examinaram. So don't worry now. Então não se preocupe agora. Everything is going to change here tonight. Tudo vai mudar aqui esta noite. De uma maneira muito, muito forte. De uma maneira muito, muito forte. This past night again. Esta noite passada de novo. The Lord spoke with me about this healing service. O Senhor falou comigo acerca deste serviço de cura. And he's going to be very mighty here tonight. E vai ser muito poderoso aqui esta noite. I have seen so much. Eu já vi muita coisa. So I will say a short worship song. Vou cantar uma curta adoração aqui. Before the Lord. Diante do Senhor. Including you tuned in all over the world. Incluindo vocês que estão conectados em todo o mundo. And then after that. E depois disto. I will say a very short prayer. Eu vou dizer aqui uma curta oração. And everything will change here tonight. E tudo vai mudar aqui esta noite. De uma maneira muito, muito forte. De uma maneira muito, muito forte. Poderoso também. Poderoso também. This is the hour for revival in the church. Esta é a hora para avivamento na igreja. And that's why. E é por isso. This is just the beginning of revival in Manaus. Este é somente o começo do avivamento em Manaus. But it will be very powerful. E será muito poderoso essa noite. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. The blood of the Lamb. O sangue do Cordeiro. The blood of Jesus. O sangue de Jesus. Is going to flow here in a very powerful way. Vai fluir aqui de uma maneira muito poderosa. Can you remove the flute? Remove the flute. Sit down. Hallelujah. Hallelujah. Don't dance there. No, no dancer, no dancer, no bailar este. Não dança aí, não dança, por favor. No dancer, no dancer, no dancer. Não dança aí, por favor. Because of the dressing, please. Causa de vestido. Por causa do vestido, por don't favor. Dance there. Não dança aí. Alleluia. I don't hear the keyboard. Alleluia. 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 Santo, aleluia. Santo, santo, oh.
Aleluia. Aleluia. Very well, you're doing very well. Muito bem, está indo muito bem. Obrigado, Senhor. Obrigado. Obrigado. Aleluia! Aleluia! Jesus Cristo. Jesus Cristo. Aleluia. Ele é poderoso. Ele é poderoso. Poderoso, Senhor. Aleluia. All of us together now. Todos vamos cantar juntos agora. Let us begin with the daughters of the Lord. Vamos começar com as senhoras. The ladies first. As filhas do Senhor. Aleluia. Fortemente. Fortemente. Bem alto. Aleluia. Ale. Very powerful. Muito poderoso. Aleluia. Everybody together, por todos favor. Todos juntos agora, por favor. One more time and then we'll enter the healing service. Uma vez, depois vamos entrar no serviço de cura. Aleluia. Everybody together, todos juntos. Aleluia. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado. Obrigado. Aleluia. Aleluia. Now listen to me, everybody here now. Agora escutem para mim todos aqui agora. Now at this hour, and Randy is very sensitive because Kenya is far away. A esta hora. So now at this hour. A esta hora. At this moment, a este momento,
We are going to slowly enter into the healing service. Vamos lentamente entrar no serviço de cura. And at this hour, blessed people. E a esta hora, povo abençoado. I am going to say a short prayer. Vou dizer aqui uma curta oração. Right here. Aqui. Somebody give us sound. Eugene, I will send you to Kenya now. Not even tomorrow. Now. I'll send you to Kenya now. Not tomorrow. Now. I will activate your ticket. You'll be in Kenya now. So everybody, I want to call the Lord here, Eugene. Please. Keep everybody out of the system, Eugene. Fernando Herba, remove them from the system, the other people. I want to do a healing service here, Randy. Now, agora, I am going to say a short prayer. Vou dizer uma curta oração aqui. Over here. Aqui. And in that short prayer. E nesta curta oração. Probably 3.5 to 5 minutes. Talvez 3.5 ou 5 minutes. Over here. Aqui. And then. E depois. After that, everything will change here. Depois disto, tudo vai mudar aqui. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. I am going to call the Lord to visit here. Eu vou chamar para o Senhor descer aqui visitar. In a very, very powerful way. De uma maneira muito poderosa. Because tonight is the grand finale in this city. Porque esta noite é a grande final nesta cidade. And then tomorrow we will leave. E amanhã nós partiremos. But tonight. Mas esta noite. It's going to be very massive here. Vai ser muito massivo aqui. Hallelujah. Hallelujah. Because the blood of Jesus. Por causa do sangue de Jesus. Is still flowing. Ainda está fluindo. Now everybody that can stand up on their feet. Todo mundo que pé onde se pôr de pé, levanta-se. Those that can stand up on your feet, please rise up on your feet. Aqueles que conseguem se pôr de pé, por favor, levanta-se. At this moment. A este momento. If you cannot stand, don't worry. Se você não consegue se pôr de pé, não se preocupe. Because in the next few minutes you are going to be able to stand. Porque nos próximos minutos você vai levantar. We have a very big visitation ahead of us here in a few minutes. Nós temos uma grande visitação à nossa frente dentro de minutos. Just a few minutes ahead of us here. Dentro de minutos à frente de nós aqui. There is going to be a big visitation here ahead of us. Haverá uma grande visitação aqui diante de nós. And even those tuned in all over the world. Mesmo aqueles que estão conectados em todo o mundo. Even you can partake of this visitation. Mesmo vocês podem participar desta visitação. And so. E então. And those who can lift up their hands, please lift up your hands high to the Lord. Aqueles que conseguem levantar as suas mãos, por favor, levanta as suas mãos bem alto ao Senhor. If you are not able to lift up. Se você não é capaz de levantar as suas mãos, don't worry. Não se preocupe. Because in the next few minutes you are going to be able to lift up those hands. Porque nos próximos minutos você será capaz de levantar aquelas mãos. Because of the visitation that is about to befall this place. Por causa da visitação que está prestes a cair neste lugar. Everybody close your eyes. Todo mundo feche os teus olhos. I am praying now. Eu vou orar agora. Mighty Father. Pai poderoso. Father, in the mighty name of Jesus. Pai, no nome poderoso de Jesus. We come before you, Jehovah Elohim. Viemos diante de ti, Jehová Elohim. The mighty God of Israel. O Deus poderoso de Israel. Jehovah Adonai. Jehová Adonai. Jehovah Rapha, the healer. Rapha, o curador. He that healeth all men. Aquele que cura todos os homens. Father, look, tonight we are standing here in Manaus. Pai, olha, esta noite estamos aqui de pé em Manaus. And there are many people, Jehovah. E há muita gente, Jeová.
that are tuned in all over the earth. Que estão conectados em toda a terra. Mighty Father. Pai poderoso. Jeová Yahweh. The Lord God. O Senhor Deus. God the Father. Deus o Pai. Jeová Hashofet. Jeová Amalek. You are the eternal King. Tu és o Deus, o Rei Eterno. And Lord, tonight, o Senhor, esta noite, we are gathered here to thank you. Estamos aqui reunidos para te agradecer. And appreciate you, Jehovah. E te apreciar, Jehovah. For the blood of Jesus. Pelo sangue de Jesus. Mighty Father. Pai poderoso. Look now. Olhe agora. In this city and here now. Nesta cidade e agora aqui. They are gathered before you, Jehovah. Estão reunidos diante de si, Jehovah. And some of them are totally crippled. E alguns deles são totalmente coxos. They cannot even get up and walk away. Não conseguem levantar e andar. Some of them, Jehovah. Alguns deles, Jehovah. They are so crippled. Eles são paralíticos. That they cannot even stand. Que não conseguem mesmo levantar. They cannot even balance. Não conseguem balancear. They cannot even sit well. Não conseguem sentar bem. Mighty Father. Pai poderoso. I ask you tonight. Eu te peço essa noite. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso Jesus. To touch the crippled legs. Para tocar os pés coxos. Touch the legs that are crippled. Toca os pés que são coxos. And strengthen them. E fortifica-os. That they may get up. Para que eles levantem. And learn to balance. E aprenda a balancear. And walk away. E andar. Mighty Father. Pai poderoso. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso Jesus. I ask you tonight. Eu te peço essa noite. To strengthen the bones of the weak legs. Para fortificar os ossos dos pés fracos. Lord, Senhor. I ask you to strengthen their muscles. Eu te peço para fortificar os seus músculos. Mighty Father. Pai poderoso. I ask you to strengthen their nerves. Eu te peço para fortificar seus nervos. Precious Father. Pai precioso. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso Jesus. I ask you to restore their brains. Eu te peço para restaurar os seus cérebros. That the brain may coordinate movement. Que o cérebro possa coordenar os movimentos. That the cripples may get up and walk away. Que os coxos possam levantar e andarem. In the most powerful name of Jesus. No nome mais poderoso, Jesus. Mighty Father. Pai poderoso. Here in Manaus. Aqui em Manaus. They are gathered before you. Estão reunidos diante de si. There are people who are totally blind. Há pessoas que são totalmente cegos. They're in the world of darkness. Estão no mundo da escuridão. El mundo de obscuridade. No mundo de obscuridade. They are in total darkness. Estão no mundo de obscuridade. I ask you, my Father. Eu te peço, meu Pai. To spit on the soil. Para poder cuspir na terra. Scoop in the soil. Cuspe and take and touch their eyes. E pega e toca os seus olhos. I ask you to spit on the soil. Eu te peço para cuspir sobre a terra. And touch my Father. E toca meu Pai. And touch their eyes. E toca os seus olhos. And pop open their blind eyes. Exploda aberto os seus olhos cegos. Literally pop open. Literalmente exploda aberto. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso Jesus. Mighty Father. Pai poderoso. Here in Manaus. Agora aqui em Manaus. They are gathered before you. Estão reunidos diante de si. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso Jesus. And right here, Jehovah. E aqui neste lugar, Jehovah. There are people that are totally deaf. Há pessoas que são totalmente surdas. They're in the world of the silence. Estão no mundo dos silenciosos. Lord. Senhor. I ask you to literally pop
pop open their deaf ears. Eu te peço para literalmente explodir, explodir the sound, para que possam ouvir o som. That the ears may be sensitive, porque os ouvidos sejam sensíveis. Until they cannot stand sound, até que não consigam suportar o som. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. Father, in this place. Pai, neste lugar. There are lame people. Há pessoas paralíticas. Where the leg is short. Onde a perna outra é curta. And they cannot walk because one leg is short. E não conseguem andar porque uma perna é curta. They cannot even stand. Não conseguem se pôr de pé. But mighty Father. Mas Pai poderoso. I ask you in the mighty name of Jesus. Eu te peço no nome poderoso de Jesus. To do a miracle of creation. Para fazer milagre de criação. And create the column of the leg. E cria a coluna do pé. That the legs may be equal, equal. Para que a perna seja igual com a outra. That they may stand up and walk normal. Para que possam se pôr de pé e andar normalmente. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. By the power of the blood. Pelo poder do sangue. The blood of the lamb. O sangue do cordeiro. Mighty Father. Pai poderoso. In this place. Neste lugar. There are people with tumors. Há pessoas com tumores. And now I command the tumors to burst open. Agora eu ordeno os tumores arrebentarem abertos. And dissolve. E dissolverem. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso Jesus. And dry right away. E secam de imediato. Mighty Father. Pai poderoso. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso Jesus. In this place. Neste lugar. There are people with blood conditions. Há pessoas com condições sanguinárias. People with leukemia. Pessoas com leucemia. Cancer of the blood. Cancro do sangue. There are people with diabetes. Há pessoas com diabetes. There are people with hypertension. Há pessoas com hipertensão. Whereby it is peligroso. Onde é de já perigoso. There are people undergoing dialysis. Há pessoas que estão sob diálise. Because the kidneys have failed. Porque os rins estão falharam. Lord, Senhor, in the mighty name of Jesus, no nome poderoso Jesus, I curse cancer. Eu amaldiçoo o câncer. I curse blood conditions. Eu amaldiçoo as condições do sangue. And I decree the blood of Jesus. Eu decreto o sangue de Jesus. To heal your people. Para poder curar o seu povo. And set them free. E libertá-los. That they may be normal. Para que eles sejam normais. No hypertension. Nenhuma hipertensão. No diabetes. Nenhuma diabetes mais. No leukemia. No leucemia mais. No bone marrow leukemia. Ne leucemia de sangue. Mighty Father. Dos ossos, Pai poderoso. As we are gathered before you tonight. Enquanto estamos reunidos diante de si. In this place, Jehovah. Neste lugar, Jeovah. There are people with broken hips. Há pessoas que têm costelas quebradas. There are people with spinal cord injuries. Há pessoas que têm colunas vertebrais quebradas. And they cannot walk. E não conseguem andar. And there are people with broken knees. Há pessoas com joelhos quebrados. Broken bones. Há pessoas com ossos quebrados. Broken skulls. Há pessoas com o cérebro quebrado. Lord, I decree right now. Senhor, eu decreto agora. By the power of the blood of Jesus. Pelo poder do sangue de Jesus. In the mighty name of Jesus. Jesus. That let those people be healed. Que deixe que essas pessoas sejam curadas. That the broken hips be fully healed. Que a coluna vertebral e as costelas sejam completamente curadas. Spinal cord injuries healed. Que aquele cordão espinal curado. Broken knees healed. Que aqueles joelhos quebrados curam. Broken ankles healed. Que aqueles tornozelos curam. The cracked skulls healed. O crânio que está quebrado cura. In the mighty name no of Jesus. No nome poderoso Jesus. Lord, in this place. Senhor, neste lugar. There are people with mental illness. Há pessoas com problemas de doenças mentais. There are those who are mentally sick. Há aqueles que estão doentes mentalmente.
There are those with schizophrenia. Aqueles que têm esquizofrenia. And their loved ones are very anxious. E os seus bem-amados estão muito ansiosos. There are those that have Down syndrome. Aqueles que têm síndrome mental. There are those that have Parkinson's disorder. Aqueles que têm desordem de Parkinson. Neurodegenerative disease. Aqueles que têm problemas neurodegenerativos. I decree the authority of the power of the blood of Jesus. Eu decreto a autoridade do poder do sangue de Jesus. To touch them, Lord. Para poder tocá-los, Senhor. And restore their health. E restaurar a sua saúde. Mighty Father. Pai poderoso. I now lift up my left prophetic arm. Eu agora levanto a minha mão esquerda profética. Toward you in heaven. Diante de ti no céu. And I decree in the name of Jesus. Eu decreto no nome de Jesus. That the blood of Jesus flow here. O sangue de Jesus flui aqui. In a very mighty way. De uma forma muito poderosa. Healing people. Curando as pessoas. Restoring people. Restaurando as pessoas. And setting them free. E liberando-lhes. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. Everybody under the sun. Todo mundo debaixo do sol. Every condition under the sun. Toda condição debaixo do sol. I now command you to be healed. Eu agora vos ordeno a serem curados. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. So it shall be, amen. Assim será, amen. Hallelujah. It is over. Acabou. The prayer is over. A oração acabou. Hallelujah. Hallelujah. The prayer is over. A oração acabou. Hallelujah. Hallelujah. This is it now. É isto agora. This is the moment now. Este é o momento agora. Hallelujah. Hallelujah. So just help me to make sure only the healed will enter here. Então tenho certeza e ajudem que tenho certeza que só os enfermos estejam aqui. Solamente eles, Senhor, será entrar aqui. Somente aqueles que o Senhor curar vai entrar aqui à frente. Now. Agora. Listen to me, everybody. Escutem-me, todo mundo. Very well. Muito bem. It does not matter now. Não importa agora. What the name of your condition is called. Qual é o nome da sua doença que é chamado? It does not matter now. Não importa agora. What the doctors have called your condition. O que os doutores chamam a sua condição? It does not matter now. Não importa agora. For how long you have suffered. Por quanto tempo você tem sofrido? It does not matter now. Não importa agora. Whether it has been chronic. Se foi falado que é crônico. It does not matter now. Não importa agora. Randy Walk. Eugene Walk. I am in a healing service. It does not matter now. Não importa agora. Whether they say it's terminal. Se eles falaram que é terminal. Or they say it's chronic. Ou se falaram que é crônico. Or they say it is incurable. Ou se falaram que é incurável. Or they say it is congenital. Ou se falaram que é congênito. It will not matter now. Não importa agora. Listen to me, everybody. Escutem-me, todo mundo. What will matter now? O que importa agora? Is that the eternal blood of Jesus? É que o sangue eterno de Jesus is still flowing. Ainda está fluindo. And touching people. E tocando o povo. And setting people free. E libertando o povo. So right now. Então agora. I am going to lift up my left prophetic arm here. Eu vou levantar o meu braço esquerdo profético aqui. And I'm going to ask you to do what you could not do right now. E eu vou pedir para você fazer o que você não conseguia fazer agora. And if you can do it, you shout to us. E se você conseguir fazer, você grite para nós. That we may know you. Para que nós possamos saber onde você está. The doctors have examined you. E os doutores já examinaram vocês. Now I am lifting up my left prophetic arm. Agora eu estou levantando o meu braço esquerdo profético. Towards the Lord Jehovah. Senhor, o Senhor Jeová. Towards the Lord Jesus. Diante do Senhor Jesus. I am the one lifting, not you. É o profeta do Senhor que vai levantar, não vocês. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. So everybody, everywhere now. Então todo mundo em todo lugar agora. Try now to do what you could not do. Tente fazer o que você não conseguia fazer antes. This is it now. É isso e agora. This is now the moment of truth. Este agora é o momento da verdade. If
somebody could not walk, se alguém não poderia andar, and they get up, e ele levantar, you let us know, você nos deixe saber, so we can celebrate Jesus, para que possamos celebrar Jesus. If somebody could not see, se alguém não podia ver, and even a baby, e mesmo bebê, I have seen a woman that was blind, eu vi uma mulher que era cega, whose eyes open here, e os seus olhos abriram aqui. And so, então, if your loved one is blind, se você for um cego, and you pass something on next to them, e você passar alguma coisa perto do olho deles, and they follow it like this, e eles começarem a seguir assim, then you shout, então você grite, because that is powerful, isso é poderoso. The blood of Jesus, o sangue de Jesus, is now flowing here, agora está fluindo aqui. Receive your healing, receba a sua cura. Let the cripples get up and walk away now, deixe que os aleijados levantem e andem agora. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. And let the blind see. E deixe que os cegos vejam. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. Even the broken hips. Mesmo as costelas quebradas. Let the deaf ears pop open. Deixe que os ouvidos surdos explodam abertos. By the power of the blood of the Lamb. Pelo poder do sangue do Cordeiro. I have now decreed the eternal blood of Jesus everywhere here. Agora eu decreto o sangue eterno de Jesus em todo lugar. Even aqui. On this side of the altar. Mesmo deste lado do altar. The power of the blood of the Lamb now. O poder do sangue do Cordeiro agora. To take control. Para pegar o controle. I have decreed now. Eu decreto agora. Everybody receive your healing. Todo mundo receba a sua cura. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. What, Professor Neil? Professor Neil. What has happened? O que aconteceu? I can't hear his microphone. Asthma, my father's. I can't hear his microphone. Aumente o microfone. The microphone of the Professor Neil. Aumente o microfone do Professor Neil. What has happened there? O que aconteceu lá? Somebody there. Look. Where are you? This lady. Where are you? Here, my lord. Where? This lady suffered of asthma. Lift your hand so I can see you. Levante a sua mão para que eu possa thank te you. Ver. Thank you. Obrigado. Thank you very much. And now? E agora, muito obrigado. And now she has been healed by the blood of the Lord Jesus. Thank you. Just come here. There are chairs there. Apenas venham aqui, há cadeiras lá. There are chairs we are going to bring. Not now. Nós vamos trazer agora não. Agora não. Everybody receive your healing now. Todo mundo receba sua cura agora. Let the cripples get up and walk away now. Deixe que os aleijados levantem e andem agora. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. Everywhere now. Todo lugar agora. Meu Senhor. Blind eyes have popped up. Blind eyes have opened. Os olhos cegos abriram. Os olhos cegos abriram. Olhos cegos. Meu Senhor. Meu Senhor. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Blind eyes have opened. She's reading the Bible. She's reading the Bible now. What has happened? She's reading the Bible, my Lord. Blind eyes have opened. Olha, os olhos cegos abriram. The Lord showed me that yesterday in the dream. O Senhor falou que ontem seria curado. Senhor mostra esta ayer en el sueño, no esta noche, outra noite ayer. O Senhor me mostrou que seria curado não esta noite, outra noite. My Lord, shriveled hand has been straightened up. A crippled hand, a shriveled hand. A pessoa com uma mão ressequida. Bring them here. Traga aqui. Um mano shriveled. Uma mão que é ressequida. Stretched now. Agora ela foi. Diego, abre. Senhor, mostrou, não esta noite, outro. O Senhor. Como ele é. O Senhor me mostrou, não essa noite, a outra noite. The blind eyes. Where is the blind? Onde está o cego? Onde? With the cloth you, my Lord said, with the cloth, red cloth, as you have described. She's reading the Bible. Ela está lendo a Bíblia. Live on television. She's reading the Bible. Está lendo a Bíblia. Live on TV. Ao vivo na TV. My Lord, where? He's writing the Bible, my Lord. Ela está lendo a Bíblia, meu Senhor. Senhor, disse assim, ó.
Live on television. Ao vivo na TV. Where is the shriveled hand? Aonde está a pessoa com a mão retorcida? Chaka. Chaka. Aleluia. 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 Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Everybody receive your healing. Todo mundo receba a sua cura. I told you. Eu disse a vocês. It is going to be very mighty here. Será muito poderoso aqui. Tonight. Essa noite. Senhora, estava com problema de inflamação no ombro. Não conseguia. Não conseguia levantar o ombro. E foi curada. Aqui, aqui. Look at this. Look at this. Hey, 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 hey. Olha isso! Aleluia! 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 Na sangue de Jesus! É o sangue de Jesus! Na sangue de Jesus! É o sangue de Jesus! Look, look, look! Olhe, olhe! Explodiu! Vai, não! Os ouvidos surdos abriram! Os ouvidos abriram! Ouvidos surdos abriram! Aleluia! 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 I told you. Eu disse a vocês. Tonight is going to be very mighty. Essa noite será muito poderoso. Meu Senhor, my Lord, my Lord. Essa senhora tinha problema de inflamação no ombro. The hand was shriveled. A mão ela. And now she can stretch. E agora ela pode esticar a mão. Everybody receive your healing. Todo mundo receba a sua cura. Everybody receive your healing. Todo mundo receba a sua cura. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. No problem, no problem com o microfone. No problem. Everybody receive your healing. Todo mundo receba a sua cura. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. Everywhere here. Todo lugar aqui. Let the creepers get up and walk away. Deixe que os aleijados levantem e andem. Where are you? Onde look você at está? Look, look at this. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso. I tell you. Eu disse a vocês. What a beautiful screen. Olha que vídeo bonito. I tell you. Eu disse a vocês. I tell you. Eu disse a vocês. It is very serious tonight. Look at that. Look at essa noite. Olha isso. Olha isso. Look at that. Olha isso. The sangue de Jesus. É o sangue de Jesus. The sangue de Jesus Cristo. O sangue de Jesus Cristo. Tiene poder. Tem poder. Everybody receive your healing. Todo mundo receba a sua cura. Everywhere here. Em todo lugar aqui. The blind, os cegos, the deaf, os surdos, the cripples, os aleijados, the mute, os mutos, the short legs, aquelas pessoas que têm pernas curtas. Receive your healing. Recebam a sua cura agora. Aleluia! Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus! Hoje é o grande finale. Hoje é o grande finale. Aleluia! Aleluia! Very mighty. Meu Deus é poderoso. The blood of Jesus. O sangue de Jesus. Aleluia. O sangue poderoso. O sangue poderoso. Aleluia, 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 aleluia. Everybody receive your healing. Todo mundo receba mais a sua cura. Somebody tell me. Curada imediatamente. Professor. Aleluia. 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 O sangue de Jesus. La sangre poderoso. O sangue poderoso. La sangre poderoso. O sangue poderoso. La sangre que tiene poder. O sangue que tem poder. La sangre de Cristo. O sangue de Jesus. La sangre de Jesus. O sangue de Jesus. Aleluia. Aleluia. Aleluia.
aleijado andou. O aleijado andou. O aleijado andou. O aleijado andou. Jesus, o aleijado andou. Look at there, look at there. Olha ali, olha lá. Poder. Look at there. Olha lá. Está curado, está curado. Glória. Está curado. Jesus. Ele foi curado. Olha isso, olha isso. O seu braço. Look at that, look at that. Olha isso, olha isso. Ele não conseguia levantar o braço. Olha ali. Ele não conseguia levantar o braço. Aleluia. E agora? Aleluia. Está glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. O sangue de Cristo. O sangue de Cristo. O sangue de Cristo. O sangue de Cristo. Sério. Sério. Very serious. Muito sério. Muito sério, senhores. A cripple has walked. Um aleijado andou. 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 Fuerte. Sangue fuerte. Sangue de Jesus. Os olhos cegos abriram, meus senhores. Jesus, open the eye of this woman. Aleluia! Where is the eye? Where is the eye? Hallelujah! The left open. And the hand was wriggled. And the hand was like this. The hand was like this. Now we can do like this. Meu Senhor! Mais uma lesão no ombro curada aqui! Yes, my Lord! Mais uma está caminhando. Ela não conseguia caminhar. Não conseguia andar. Está andando. Aleluia, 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 aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. The power of Jesus. O poder de Jesus. Look at this now. Olhe isso agora. Look at this now. Olhe isso agora. Look at this. Olhe isso. The power of Jesus. O poder de Jesus. Aleluia. Aleluia. This woman who don't raise her hand, but now she's raising it. My Lord, ela tinha uma lesão tentando o ombro e ela não conseguia mexer. Agora ela está mexendo. Não pode. Mas agora. She wants to show me before. Ela quer mostrar o que aconteceu antes. Sério. Come and sit down. Venha e sente-se, minha filha. Aleluia! Eu disse a você. Obrigado, Jesus. La sangre de Jesus. O sangue de Jesus. Aleluia! Aleluia! The blood of Jesus. O sangue de Jesus is flowing. Está fluindo. The blood of Jesus. O sangue de Jesus. O sangue de Jesus. Aleluia! Está andando paralítico. She was
was you, Senhor. Aleluia. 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 Cristo vive. Cristo vive. Aleluia. O que aconteceu? Tinha artrite, asmônico. Por que chorou? Por que está chorando? Por que está chorando, minha filha? Where is the doctor? Qual healed. É a médica? I was healed. Eu fui curada. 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 For the glory of the Lord Jesus. Glória do Senhor, glória do Senhor Jesus. Aleluia. Aleluia. Jesus Cristo, obrigado. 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 I tell you. Eu disse a vocês. I told you. Eu disse a vocês. I told you. Eu disse a vocês. That the healing anointing of the Lord. Que a unção de cura do Senhor. Has entered here. Entrou aqui. Everybody receive your healing. Todo mundo receba a sua cura. I have lifted up my hand. O profeta do Senhor está levantando a mão dele. I'm the one lifting up. Ele que vai levantar, apenas ele. If the Lord has healed you, lift up your hand. Se o Senhor curar você, assim você levanta a sua mão. I told you. Eu disse a vocês. This is serious. Isso é sério. There is a visitation in the church. Há uma visitação dentro da igreja. We are coming to Belém in November. Nós, it will be massive. Very massive. Nós vamos em Belém em novembro e será muito massivo. Everybody receive your healing. Todo mundo receba a sua cura. Don't lift up your hand. Não levante as suas mãos. Vocês não, apenas o profeta. Only when the Lord has healed you, then you lift up. Apenas aquele que o Senhor curar, levante a meu mão. Senhor! Meu Senhor, where are you? Onde você está? Meu Senhor, aqui, aqui. Here. Paralisia my facial, Lord. Paralisia facial. Face falls. No ajuda, Deus. No ajuda, Deus. Não ajuda, não ajuda. Wow. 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 That is powerful. Isso é poderoso. That is powerful. Isso look é poderoso. Look olha at isso. Them. Olha she's isso. Walking sideways. Andando assim. She, rodando assim, ó, de lado. She's walking sideways. Ela está andando de lado assim, ó. No, not talking, not talking. Não toque, não toque nela. Solamente Jesus Cristo ajuda-la. Somente Jesus Cristo vai ajudar ela. I tell you. Eu disse a vocês. I love Jesus. Eu amo Jesus. The power of the blood of Jesus. O poder do sangue de Jesus. I said I'm going to lift up my hand now. Eu disse, eu vou levantar a minha mão esquerda profética agora. And then, então, if you are crippled and you can get up, then your people shout to me. Se você era um aleijado e pode se levantar, meu então meu seu Senhor, povo vai gritar para mim. Paralisia facial. Face falls. Oh, okay. That is serious. Curada. That is serious. Isso é sério. No, that is very serious. Isso é muito sério. Oh, doctora, doctora, doctora. Toma o microfone. Pega o microfone, doutora Denise. Doutora, toma. Doutora, pega o microfone. Ela teve uma paralisia facial e ela tinha muita tonteira. Facial. Facial. That is serious. Isso é sério. That is very serious. Isso é muito sério. That is very serious. Isso é muito sério. That is extremely serious. Isso é extremamente sério. That is the face paralyzed, one é, face. Esta é a face que estava paralisada um lado da face. One face has collapsed. Uma das faces colapsaram a face. Pero o Senhor tocou. Mas o Senhor tocou. Now the face is restored. Look at that. Look at agora that. Olha a face dela, está totalmente restaurada. Aleluia! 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 Muito sério, meu Senhor. Very serious, muito my sério. Lord. Very serious, muito my sério. Lord. Very serious, my Lord. O rosto dela era totalmente torto. Even the mouth. Even the face were turned on the other side. E o sangue de Jesus consertou agora. O sangue de Jesus tiene poder. O poder. O sangue. O sangue. La sangre. O sangue. La sangre de Jesus. O sangue de Jesus. O sangue de Jesus. Somente o sangue. Solamente o sangue. O sangue tiene poder. O sangue tem poder. O sangue tem autoridade. O sangue tem autoridade. Aleluia. Aleluia. Las. Sim. She had
She was dizzy all the time. Dizzy because her face was turned on the other side. My Lord! Hallelujah! Hallelujah! I am going to come there. Hallelujah! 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 Fortemente. Aleluia! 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 Obrigado, Jesus! O que aconteceu? Por que está chorando, minha filha? Por que chorou? Come. Venha, minha filha. Aqui, vira pra cá. Ali, minha filha. Olha o profeta. Venha, venha. Come. Venha. Aleluia! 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 Aleluia, obrigado, Jesus Cristo, obrigado, Jesus Cristo. Por que chorou? Obrigado. Por que está chorando? Por que você está chorando? Mas agora, sangue de Jesus, o sangue de Jesus. Aleluia! Oh, minha filha. Somebody give my cripple chair. Alguém dê aqui uma cadeira a aleijada, minha filha. Give my cripple chair. Look at the way she's walking. Dê aqui a cadeira, minha filha. Look at the way she's walking. Olha isto. Aleluia! Aleluia! Cristo aleluia! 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 Let the cripples get up. Deixe que os aleijados levantem. And walk away. E andem. Hoje é o dia final. Hoje é o dia final. Grande finale. O grande finale. Em nome de Jesus. E em nome de Jesus. Aleluia! Aleluia! Jesus is Lord. Jesus é Senhor. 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 The blood. O sangue. The blood. O sangue. The blood of Jesus. O sangue de Jesus. I am going to come back to this city. Eu vou voltar a esta cidade. Because revival has begun. Porque o avivamento começou. You told me to come. Você me disse para vir. I have come. Eu vim. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia. Obrigado por tudo, por televisão. Obrigado. Obrigado por tudo pela televisão. Thank obrigado. You for broadcasting this power of the blood. Obrigado por transmitir esse poder do Senhor. That people may know. Para que as pessoas possam saber. That Jesus is Lord. Que Jesus é o Senhor. That the whole world may know. Que todo mundo possa saber. That we need to depend on Jesus. Que precisamos depender de Jesus. Everybody receive your healing now. Todo mundo receba a sua cura agora. Everywhere now. Em todo lugar agora. Over there. Vá por lá. Everybody receive your healing. Todo mundo receba sua cura agora. This is serious. Isso é sério. Muito sério. Muito, muito sério. I love Jesus. Eu amo Jesus. I love Jesus. Eu amo Jesus. Very much. Muito. Eu somente escravo de sangue. Eu somente sou escravo do sangue. Escravo de sangue de Jesus. Escravo do sangue de Jesus. Where are you? Onde você está? Where are you? Onde você está? This woman has been healed of a severe disease. She could not turn the head at all. Wow! Look at that! Look at that! Olha, look at that! Olha. Look at that! Look at that! Look at that! Aleluia! What has happened? O que aconteceu? Essa senhora não andava, agora já consegue andar. This is serious.
Isso é sério. This is serious. Isso é sério. Look at her. Aleluia! Aleluia! I tell you, the blood. Look at her. This is serious. Isso é sério. Toma o microfone. Pega o microfone. This is serious. Isso é sério. That is serious. Look at that. I cannot do that. Eu não posso fazer isso. Obrigado, Jesus Cristo. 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 Look at that. Look at that everywhere. Todo lugar. There are miracles happening everywhere tem now. Tem milagres acontecendo em todo lugar agora. The blood of Jesus is flowing now. O sangue de Jesus está fluindo agora. Where are you? Onde você está? Has put out. This is Aleluia! Obrigado! Jesus Cristo! Aleluia! Aleluia! Do sangue de Jesus! Aleluia! Oh yes! Assim! Aleluia! Hallelujah. Hallelujah. At one point, a um certo ponto, I'm going to line up people here. Eu vou alinhar as pessoas aqui. I'm going to line up the blind. Eu vou alinhar os cegos. And the deaf. E os surdos. Then I will walk with the shadow of the Lord. E agora eu vou andar depois com a sombra do Senhor. At one point, a um certo ponto. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Tomorrow we are gone. Amanhã nós vamos embora. This is the day for Manaus. Esse é o dia para Manaus. O avivamento começou de maneira muito forte. O avivamento começou de uma maneira muito forte. Meu Senhor! Meu Senhor! Meu Senhor! Dor na nuca sumiu! Aleluia! Aleluia! What is that? Pain, several pain in the neck. Instantly disappear. What pain? During the prayer, the pain. Instantly disappear. Okay, I pray. Aleluia! Aleluia! Okay. Aleluia! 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 Jesus is Lord. Jesus é o Senhor. We serve the blood of Jesus. Nós servimos o sangue de Jesus. And we are live on TV. E estamos ao vivo na TV. We are live. Nós estamos ao vivo. This is serious. Isso é sério. Very serious. Muito sério. Everybody. Todo mundo. Again, don't lift up your hand. Novamente, não levantem as suas mãos. Não levantem as suas mãos. Solamente eles que o Senhor tocar. Somente aqueles que o Senhor tocar. Levantem as suas mãos. Give them chairs. Deem cadeiras a eles. This is serious. Isso é sério. The grand finale. O grande finale. After a serious message yesterday. Depois de uma séria mensagem ontem. When the Lord called Brazil to repentance. Aonde o Senhor convocou o Brasil ao arrependimento. Now look what the Lord is doing. Agora olhe o que o Senhor está fazendo. He's touching his people. Está tocando o seu povo. And healing his people. E curando o seu povo. But let her walk by herself. Mas deixe ela andar por ela mesma. Thank you. Obrigado. Let her walk by herself. Deixa ela andar por ela mesma. No ayuda, não ajuda. Não ajuda. Where are you going? Onde você está indo? Aleluia. Aleluia. At one point. A um certo ponto. I'm going to line up people. Eu vou alinhar o povo. At one point. A um certo ponto. And then I will walk with the shadow of the Lord. E depois eu vou andar com a sombra do Senhor. Yo te passar com sombra de Deus. Eu vou passar com a sombra de Deus. Eu descobri. Yo tiene dos sombras. Que eu tenho duas sombras. Este lado e este lado. Deste lado e deste lado. The cripples get up now. Os aleijados levantem agora. Where are you? Onde você está? Macharia, I saw you in the dream. Macharia, eu vi você no sonho. What has happened? O que está acontecendo? Shriveled hand stretched, please, my father. A mão torcida that is it. Look at that. She's also doing like that. Olha isso. A perna. Look at that. Olha isso. Aleluia. Olha isso. Quem passou? Aleluia, my Lord. Aleluia. Problemas de coluna.
Problemas sérios de coluna, my Lord. What não has happened? O que aconteceu? Rodias. Dos dois joelhos. Coluna. Uau. Microfone. Microfone. Aleluia. Coluna. What has happened? O que aconteceu? What has happened? O que aconteceu? The shoulder. O ombro. O ombro agora foi curado. Aleluia. Ele tinha problemas seríssimos de coluna. Não podia baixar. Tinha dormência no braço. E agora ele está curado. Aleluia. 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 Ele acaba de curar de doença. Aleluia. E tem dor, tinha dor em todo o corpo. Agora já não tem. Aleluia. Passou. O que aconteceu? This is serious. Isso é sério. Serious. Sério. This is very serious. Isso é muito sério. I used to feel pain in the entire body. Now it's gone. I had Parkinson and now it's gone. Eu tinha dor. Now it's over. Agora acabou. Em nome de Jesus. O que passou? O que aconteceu? Broken shoulder. O ombro quebrado. Pero Rita. Mas agora. Agora. Aleluia! Cristo vem. Cristo vem. Tem agora assentos aqui, ó. Aleluia. Jesus is Lord. Jesus é o Senhor. This is powerful. Isso é poderoso. At one point, a um certo ponto, I am going to ask todos ciegos. Eu vou pedir todos os cegos. At one point, a um certo ponto, I'm going to line up todos ciegos. Eu vou alinhar todos os cegos. No partial ciego. Nenhum parcialmente no. Cegos, não. Totalmente ciego. Totalmente cegos. And then I'll walk. E eu vou andar. And the sombra de Deus touch their eyes. E a sombra de Deus vai tocar os seus and olhos. Open their eyes. E abrir os seus olhos. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. We have just done it in Venezuela. Nós acabamos de fazer na Venezuela. Many blind eyes open. Muitos olhos many cegos abriram. Muitos ouvidos surdos we ouviram. We will do it here also. Estamos fazendo aqui agora. In the mighty name of Jesus. Aleluia! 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 Aleluia. Everybody receive your healing. Todo mundo receba a sua cura. Receive your healing. Receba a sua cura. Receive your healing. Receba a sua cura. Everybody receive your healing. Todo mundo receba a sua cura. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. Aleluia. Aleluia. Okay now. Okay, agora. Doutores, because of time, por causa do tempo, can you bring ciegos here? Vocês podem trazer os totalmente cegos aqui. Totalmente ciegos outro lado, parcial ciego outro lado. Totalmente cegos de um lado e parcialmente cegos do outro lado. Cegos aqui, ó. Thank you, my son, policia. Aqui. Obrigado, meu filho da polícia. The ciegos aqui. Os cegos aqui. Aqui. Aqui, ó, nesta linha. Totalmente cegos. Totalmente cegos. Aleluia. Jesus is Lord. Jesus é o Senhor. Aleluia. I love Jesus. Eu amo Jesus. Eu amo Jesus. Eu amo Jesus. Totalmente cegos ali. Este lado. Neste lado aqui, ó. Totalmente cegos. Este lado. Neste lado aqui. Time is not on our side. O tempo não está do nosso lado.
Tomorrow I have to leave the city. Amanhã eu tenho que partir da cidade. My own daughter. Minha própria filha. The leg, this leg. É a sua perna, não é? Awesome, powerful. Oh, demais, incrível. Hallelujah. Hallelujah. Totalmente cegos. Totalmente cegos deste lado. Somebody help them to line up well. Alguém ajude eles a alinharem bem. Facing me. De frente ao profeta do Senhor. I'm going to walk here. Eu vou andar aqui. Total cegos, por favor. Totalmente cegos, por favor. If you have partial cego. Se você é um cego parcial. On the other side. Fique do outro lado. Doctores verifica. Doutores verificaram antes. If you are partial cego. Se você é o cego parcial. Outro lado. Do outro lado. Jesus is Lord. Jesus é o Senhor. Meu Senhor, my Lord. Eu batismo curado aqui, meu Senhor. Where are you? Onde você está? Aqui, aqui, meu Senhor. Here. Ela não podia fechar a mão. Ela tinha reumatismo. Reumatismo nas mãos, nos ossos. Ela não podia fechar. Agora está fechando normalmente as mãos. Foi curada pelo Senhor. Aleluia. What's your name? Qual é o seu nome? 2 anos eu estava com as mãos desse jeito, viu? Wow. Doze anos. 12 anos. 12 years. 12 anos. Dois anos. Não. Pero 2 horas é muito tempo. Mas 2 anos é muito tempo. 2 horas. 2 horas são muito tempo. 2 dias. É muito, muito, muito. 2 dias é muito, muito tempo. 2 semanas. 2 semanas. É bastante tempo. 2 semanas. 2 semanas. 2 semanas é muito tempo. 2 meses. Bastante. 2 meses é muito tempo. 2 anos. 2 anos. 24 meses. 24 meses. Eu chorei muito que Deus me curasse. E hoje eu recebi a minha cura. Da honra e glória do meu Senhor. And for the honor and glory of my Lord, today I'm here. Aleluia! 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 Glória a Deus! Glória a Deus! Aleluia! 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 Obrigado, Jesus Cristo! Obrigado, Jesus Cristo! Obrigado, Jesus Cristo! Obrigado, doutores! Doutores! These are total cegos. Estes são totalmente cegos? Verifica. Verifiquem para mim. Verifique. Verifiquem. This woman came with a big pain in the stomach. But when he was praying, the pain disappeared. For 10 years, my Lord. For 10 years. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Jesus Cristo é poderoso. Jesus Cristo é poderoso. Ele tocou no Ele tocou por 10 anos sofrendo. 10 anos sofrendo de dor. 10 years. 2 anos. 10 anos. 10 anos. Wow. 10 anos. 10 anos. 10 anos. 10 anos. Aleluia. Aleluia. A very long time. Aleluia. Muito longo. Dez anos. With a stomach problem. No problema do estômago. A swollen stomach. Ahorita bien. Agora está bem. Agora bem. Agora está bem. Aleluia! Obrigado, Jesus Cristo. Obrigado, Jesus Cristo. Obrigado, Jesus Cristo. Obrigado. Doutores, Jesus Cristo, verifica, obrigado. Jesus Cristo, obrigado. Jesus Cristo. Doutores, verifica. Doutores, verifiquem. Verifiquem todos os cegos. Verifiquem os totalmente cegos.
Totalmente ciegos. Totalmente, abram aqui no meio. Abram o meio aqui. Totalmente ciegos. Totalmente cegos. Because I'm going to walk here. Porque eu vou andar aqui. Verifica todo. Verifiquem todos. Verifica todo. Verifiquem todos. Aleluia. Aleluia. Eu le gusta todos os cegos. Eu gosto todos os cegos. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Jesus Cristo Salvador. Jesus Cristo Salvador. Ele morreu por nós. Ele morreu por nós. Ele derramou seu sangue. Nós amamos o seu sangue. De uma maneira forte. De uma maneira forte. Não se preocupe. Não se preocupe. Don't worry. Não se preocupe. The Lord will touch you. O Senhor vai te tocar. And then I'll bring the deaf also. E depois eu vou trazer os surdos também. This is the final day. Esse é o dia final. I'm going to walk here. Eu vou andar aqui. Can you bring the surdos aqui, por favor? Vocês podem trazer os surdos aqui desse lado. Surdos aqui. Surdos aqui desse lado. Surdos. Esta linha aqui. Desta linha aqui. Os surdos. Os surdos. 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 Todos os surdos. Thank you, my son. Thank you. Obrigado, meu filho. You brought me a very mighty. The blood of Jesus flew in. Flowing in a very mighty way. Muito poderosa. Very powerful. You told me to come to Manaus. Você me disse para vir a Manaus. The mensagem ayer. A mensagem de ontem foi forte. Totalmente para preparar para isso. Muito poderosa. Para preparar o país. Arrependimento, santidade. Very powerful this message. Aleluia. Aleluia. Surdos, por favor. Surdos, por favor. Venha surdo, venha aqui. Surdos aqui. Surdos aqui. Surdos. Surdos. Surdos aqui. Surdos aqui. Por favor, surdos. Por favor, os surdos. Se você tem um surdo do seu lado, traga ele aqui, por favor. Surdos. Parcial surdo. Surdos parcial. Parcial outro lado. Parcial do outro lado. Make sure between the total ciegos. Tenham certeza que entre todos os cegos. Let us do the way Venezuela does. Vamos fazer do jeito que a Venezuela faz. Between the total ciegos and partial, they put a chair. Entre os totalmente cegos e os parciais, eles colocam uma cadeira para dividir. To divide. Para dividir, separar. You put a white chair there. Coloque uma cadeira branca ali para separar. To separate. Para separar. Between total ciegos. Entre totalmente cegos. And the partial ciegos. E os cegos parciais. So when the Lord heals them, we know who is healed. Então, quando o Senhor curar eles, nós saberemos quem foi curado. Aleluia. Aleluia. Surdos, por favor. Surdos aqui deste lado, por favor. Todos surdos. Totalmente surdos. Totalmente surdos aqui. Totalmente surdos. Aqui. Se você trouxe uma pessoa surda, por favor, direcione aqui. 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 Aqui, aqui, aqui. Se o seu amado é uma pessoa surda, traga os seus amados aqui. Very good. Thank Muito you. Bom, obrigado. Total surdos. Totalmente surdos. There are no deaf ears here. Não há pessoas surdas aqui. Traga-os à frente, por favor. Não se preocupe, não se preocupe. Senhor, te tocaste, não se preocupe. Não se preocupe. Não se preocupe. Não se preocupe. Jesus Cristo te ama. Jesus Cristo te ama. Muito, muito, muito. Muito, muito, muito. Ok, there are no deaf ears here. Ok, não tem ouvidos surdos aqui. Ok, now. Ok, agora. Everybody stand up on your feet first of all. Todo mundo levantem em seus pés agora primeiramente. Todo mundo levanta. Todo mundo, por favor. Todo mundo, põe-se de pé. Todo mundo. Todo mundo. And lift up your hands, let's receive Jesus. E levantem as suas mãos, vamos receber Jesus.
Repeat very loud. Repitam muito alto. Everybody right now. Todo mundo agora mesmo. Let's receive Jesus first. Vamos receber Jesus antes. Before we start. Antes de começarmos. Say mighty Lord Jesus. Diga poderoso Senhor Jesus. I bless you, Jesus. Eu lhe abençoo, Jesus. And I receive you, my Lord Jesus. E eu lhe recebo, meu Senhor Jesus. Fortemente. Fortemente. I repent, my Lord Jesus. Eu me arrependo, meu Senhor Jesus. And I receive you in my heart. E eu lhe recebo em meu coração. As my Lord. Como meu Senhor. And my Savior. E o meu Salvador. Lord. Senhor. Establish holiness in my heart. Estabeleça a santidade no meu coração. And fill me with the Holy Spirit. E me preencha com o Espírito Santo. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. I am born again. Eu nasci de novo. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. I congratulate you. Eu congratulo vocês. So make sure you are baptized. Tenho certeza que vocês sejam batizados. And you walk in holiness. E caminhem em santidade. The pastors are here. Os pastores estão aqui em cima. So now. Então agora. Line up the people. Alinhe o povo. We are looking for total sordo. Nós estamos procurando por todos os surdos. Then I will start walking here. Então eu vou começar a andar aqui. These are partial sordo. Eles são surdos parciais. Não preocupe. Não se preocupe. Partial cegos. Cegos parciais. Very good. Muito bom. Momento. Aleluia. Aleluia. I am going to walk here. Eu vou andar aqui. I discovered. Eu descobri. That I have two shadows. Que eu tenho duas sombras. I discovered. Eu descobri. That I had two shadows. Que eu tenho duas sombras. Because. Porque. One time the stadium was full, full, full. Uma vez o estádio estava cheio, cheio, cheio. And then there were a lot of people outside who could not enter. Então tinha muitas pessoas lá fora que não puderam entrar. And then they decided to put the cripples on both sides of the road. Então eles decidiram colocar os aleijados dos dois lados da estrada, da rua. Total cojos. Totalmente coxos. And then when I came. Depois quando eu vim, I was in a vehicle. Eu estava num veículo. And my shadow touched both sides. E a minha sombra tocou os dois lados. And cripples got up both sides. E os aleijados levantaram dos dois lados. So I discovered I have two shadows. Então eu descobri que eu tenho duas sombras. So everybody line up here. Então todo mundo alinhem aqui. It does not matter where you are. Não importa quem você é, aonde você está. I am going to walk here. Eu vou andar aqui. And when the shadow of the Lord touches your blind eye. E quando a sombra do Senhor tocar os seus olhos cegos. And you see light for the first time. E você vê luz pela primeira vez. Grite, por favor. Grite, por favor. When you see light. Quando você ver a luz. Lift up your hand and shout, hey, I can see light. Lord, the Lord has healed me. He has touched my eye. Levante a mão e fala, ei, eu consigo ver a luz. O Senhor me tocou, Ele tocou meus olhos. I can see light. Eu posso ver a luz. So we can know where you are. Então nós saberemos aonde você está. And we have doctors here to verify you. E nós temos doutores aqui para verificar vocês. They saw you already. Eles já viram vocês antes. They know you. Eles conhecem vocês. So I am going to walk here with the shadow of the Lord. Então eu vou andar aqui com a sombra do Senhor. If the Lord opens your blind eyes. Se o Senhor abrir os seus olhos cegos. Or dissolve the tumor. Ou dissolver o seu tumor. Or heal your hip. Ou
curar a sua costela. Or lift you up. Ou levantar você. And you start walking. E você começar a andar. Shout and let us know. Grite, deixe-nos saber. We are here to celebrate the blood of Jesus. Estamos aqui para celebrar o sangue de Jesus. Sangre poderoso. O sangue poderoso. Sangre eterna. O sangue eterno. Aleluia. Aleluia. So wherever you are, então aonde quer que você esteja, the shadow of the Lord will touch you. A sombra do Senhor vai lhe tocar. Even inside there, mesmo lá dentro de lá, inside, if a tumor disappears, mesmo os tumores vão desaparecer. You shout and let us know where you are. Você grite e deixe-nos saber aonde você está. Todos cegos. Totalmente cegos. They are here. Eles estão aqui. And there is a chair dividing them. E há uma cadeira dividindo eles. Coloque a cadeira ali, por favor. Totalmente cegos. Totalmente cegos. And then, então, partial cego. Parcialmente cegos. Totalmente surdos. Totalmente surdos. And partial surdos. E surdos parciais. Whatever the case. Qualquer que seja o caso. When the shadow of the Lord touch you even up there. Quando a sombra de Deus lhe tocar mesmo ali em cima. Even up there. Mesmo aqui em cima do altar. Let us know. Deixe-nos saber. Are we ready now? Nós estamos prontos agora? Está listo. Estamos prontos. We are going to shut down the system now. Nós vamos agora desligar o sistema. Glória a Deus. Glória a Deus. Everybody listen now. Todo mundo escutem agora. I am going to walk here. Eu vou caminhar aqui. With the shadow of the Lord. Com a sombra do Senhor. And if the shadow of the Lord touch your blind eye. E se a sombra do Senhor tocar os seus olhos cegos. And you can see light. E você puder ver luz. You lift up your hand and say, "Hey, the Lord has touched me." Você levante a sua mão e grite, "Ei, o Senhor me tocou." Even the deaf. Mesmo os surdos, façam o mesmo. Now, agora, I am walking here. Eu vou caminhar aqui. Says the Lord. Diz o Senhor. I am walking here, says the Lord. Eu vou caminhar aqui, diz o Senhor. Make sure your eyes are open. Tenho certeza que os seus olhos estão abertos. And if you can see light, you shout. E se você puder ver luz, você grite. The power of the blood of Jesus. O poder do sangue de Jesus. I am passing here, says the Lord. Eu vou passar aqui, diz o Senhor. O que aconteceu? Open your eyes wherever you are. Abram seus olhos aonde quer que estejam. Don't lift up your hand. Não levante as suas mãos. Only those who have been healed will tell us where they are. Apenas aqueles que foram curados, vocês não digam aonde vocês estão. If the Lord has touched you, then you lift up your hands. Se o Senhor lhe tocou, então você levante a sua mão. And you let us know. E vocês nos deixem saber. If you can see light, se vocês puderem ver luz, you shout. Vocês gritem. The Lord has touched me. O Senhor me tocou.
If you all open your eyes, everybody. Abram os seus olhos, todo mundo. Only those who can see light. Apenas aqueles que podem ver luz. Facial. Partial, right? Parcialmente, certo? Because he was following me. Porque você estava me seguindo. Try to see light. Hallelujah. Tentem ver a luz. Aleluia. The glory of the Lord is here. A glória do Senhor está aqui. The Lord is working here. O Senhor está trabalhando aqui. Aleluia! Aleluia! Glória a Deus. Glória a Deus. Parcial cego também. Parcialmente cegos também. Meu Senhor, my Lord. Ela não enxergava a luz. The blind eyes open. Blind eyes open. Hallelujah. Professor Neil. Yes, my Lord. This is a very senior professor in this country. Esse é um professor muito sênior neste país. He's called Professor Neil. Ele é chamado Professor Neil. And he's announcing that blind eyes have opened here. Ele anunciou que um olho cego abriu aqui. Hallelujah. Aleluia. Tá enxergando, tá vendo luz. She can see. Aleluia! Aplauda Jesus! Obrigado! Jesus Cristo! Obrigado! Jesus Cristo! Aplauda Jesus! Jesus Cristo! Obrigado! Jesus Cristo! Obrigado! Jesus Cristo! Televisão tem aqui. A televisão está aqui. What's your name? Qual é o seu nome, minha filha? Seu nome? Seu nome? Arlenilde. From where? Da onde você é? Daqui mesmo, de Manaus. Give us your microphone, John Rafael. John Rafael. Your microphone is very strong. O seu microfone é muito forte. What's your name? Qual é o seu nome, minha filha? Qual é o seu nome? Arlenilde. Okay, so what happened with this eye, the right eye? Então, o que aconteceu com seu olho, o olho direito? Eu tinha perdido essa visão. Eu já fui operada, já tem uma lente, mas eu não enxergava mais nada. Pero quando eu vier aqui, I was operated and I could not see anymore. I could not so quando tu vier aqui, oi, todo cego aqui. Quando vieste aqui, este olho estava totalmente cego? Esse aqui totalmente cego. Pero agora, que agora, passou? O que se passou? Luz, eu vejo luz. Aleluia! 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 Aleluia, my son! Aleluia! Very serious! Muito sério! Aleluia! Very serious! Muito sério! Glória a Deus, aleluia! Very serious. Muito sério. Oh yes. Ah sim. The people at home are now seeing you on TV. As pessoas da sua casa agora estão te vendo na TV. People that know you by name. As pessoas que conhecem aleluia. Você pelo nome. Can you close the one that was normal? Será totalmente. Feche aquele totalmente que era normal. And do what I'm doing. E faça o que eu estou fazendo. Do what I'm doing. Faça o que eu estou fazendo. Toca-me. Toque o profeta do Senhor. Touch my nose. Toque o nariz do profeta. Touch my nose. Toque o meu nariz. Dá para aumentar um pouco lá? Toca-me. Toca-me. So, claridade? Então você está vendo luz, claridade? Yes. Yes. What is she saying? Sim.
I see clear. I see more clear now. Yes, please, my fathers. Outro. O outro agora, outro. Outro over there. Ali, olá. No, no, cierra. Você feche o olho normal. Por favor. Follow me. Siga-me. Follow me. Siga-me. Toca-me. Toca-me. Busca-me. Busca-me. We are live on TV. Nós estamos ao vivo na TV. Toca-me. Toca-me. Necessita cerrar totalmente. Outro ojo. Precisa fechar totalmente o outro olho. Even you. Mesmo você. Your eyes must now see light. Os seus olhos agora devem ver luz. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. Your eyes must now see light. Os seus olhos agora devem ver luz. Jesus loves you. Jesus ama vocês. Doctor. Doutor. Não tô conseguindo ver nitidamente. Do you see light? Você vê luz? Só uma claridade. Just a light. Light. Light, luz. That is serious. Isso é sério. Before that, antes disso, como você estava? Não enxergava nada desse lado. I could not see anything this side. I don't know what that is. Only the doctors can tell us. Eu não posso dizer o que é isso. Apenas os doutores podem nos dizer. Sometimes they call it molesto, luz molesto, then they say photophobia. I don't know. I am not an eye doctor. Eu não sou um doutor. Às vezes chamam de fotofobia. Fobia. Fobia. Ela tinha retinopatia e não conseguia ver nenhuma luz. He could not see any light. Could not see any light. Ela consegue ver luz. Now não consegue she can definir. See light. Agora ele pode ver luz. She does not know how to define it. That is serious. Toca. Rápido. Tiene outro gente. Toca. Aqui nessa direção aqui. Tem luz nessa direção aqui. She's seeing the screen, eh? Ela está vendo ali até o telão? Ali. She's seeing the screen. Ela está vendo o telão? Ali, uma luz ali. A light there, over there. How about here? E quanto aqui? Luz ali. Luz ali. Light there. Hallelujah! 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 Okay, everybody receive my your Lord. Todo mundo receba sua My Lord. Ela não enxergava de um olho. She could not ela não see via de in um one olho, eye. My Lord. Agora ela está vendo. And now she seeing. Se era esse normal. Feche esse normal. Se era totalmente. Fecha totalmente o normal. Ela era cega, totalmente cega do olho esquerdo. She e agora she ela was estava vendo totally luz. Blind from the left eye. Ciega. Total blind cega from the do left ciega esquerdo. Oca. Olho esquerdo. E agora from ela está vendo eye. Luz. Now e she can see the light. Agora ela pode I ver a luz. See you, I can see Cerrada, you. Cerrada Toto. Cerrada Toto. Cerra total. Cerra bonito, totalmente. Fecha bonito, totalmente. Totalmente. Follow me. Siga cega. O profeta. Aleluia! Aleluia! Fecha este olho totalmente. Ok, follow me. Agora siga-me. Siga o profeta. Aleluia! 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 Thank you. So that's very good. Isso é muito bom. Aleluia! There are two. Então tem dois aqui. There are two. Tem dois. Partially cego, one eye total blind. Parcialmente cegos e um olho totalmente cego. One eye was totally blind. Um dos olhos era totalmente cego. And the Lord opened. E o Senhor abriu. What happened to you there? O que aconteceu com você lá? É de nascença. Since from born. Nasci com olho, since from born. Não enxergava. From birth. For birth. Yes, de nascimento. Agora já clareou. Nascimento. Clareou. De nascimento. De nascimento. Já estou enxergando a cor. Ok, so, este olho cego de nascimento. Então, este olho era cego de nascimento? How old are you? Quantos anos você tem? Quanto anos? Quantos anos você tem? 62 anos. 62. 62. Este olho cego por 62 anos. Este olho é cego por 62 Aleluia! Anos. Aleluia!
Jesus Cristo, obrigado. Jesus Cristo, obrigado. Jesus Cristo, obrigado. Olha o cego abriu. Olha o cego abriu. Obrigado. Meu Senhor, meu Senhor. Olha o cego abriu. Olha o cego abriu. Olha o cego abriu. Aleluia. Blind eyes are open. Os olhos cegos abriram. Blind eyes are open. Os olhos cegos abriram. Follow me. Siga-me. Follow me. Siga-me. Follow me. Siga-me. Sierra Toto, Sierra Toto. Fecha totalmente. Sierra Toto, Toto, Toto. Fecha totalmente o normal. Follow me. Siga-me. Aleluia! Siga o profeta. Siga-me. Não, não, não. Sierra totalmente. Fecha totalmente o olho. Toto. Olho normal. What is happening? O que está acontecendo? Esse senhor era totalmente cego à direita. E ele já está vendo o total, totally blind. Total, total, aleluia. Totalmente cego, já está vendo claridade. And now he can see light. He can see light. Agora ele pode ver luz. Totalmente cego. Total, total, totally totalmente blind. Cego. Total blind. Totalmente cego. Microfone do profeta. Microfone do profeta do Senhor. Onde está o microfone do profeta? O microfone do profeta do Senhor. Aonde Eugene. Está o microfone? Tá aqui. My lords, my lords. Where is the spray, Eugene? No, serious. This is serious. Não, isso é sério, muito sério. What happened to you, my daughter? O que aconteceu com você, minha filha? Olha, isso aqui é totalmente cego. Totalmente cego. Totalmente mas agora, cego. Agora, mas agora. Eu vejo só uma luzinha, bem pouquinho. Pequena luz. Pequena luz. É. Can you see me? Você pode me ver? Não. Não. Não consigo. Bem, é uma luzinha bem. Fraquinha, you are seeing luz. Você está vendo uma luz fraca. Bem but that is serious. Mas isso é sério. That is blind eyes open. Isso é um olho cego abrindo. Este é totalmente cego. Ele totalmente cego e está vendo a luz. Ele está vendo a luz do teto. Totally blind. Can luz, can you point at the light? Você pode apontar a luz que você live, está vendo? Live on televisão. Ao vivo na TV. Fecha, fecha. Where, point at the light. Aponte para a luz. Para cá eu consigo enxergar uma luz. Eu consigo enxergar uma luz. Outro, ali. Outro também, outro luz. O, outra luz. Eu consigo enxergar nessa direção também. Eu consigo enxergar nessa aleluia! Direção. Aleluia! That is it. If you can see, se você pode ver. Abram aqui a parte do meio. If you can see light, let me know. Se você pode ver a luz, me deixe Toto saber. Cegos. Totalmente cegos. Totalmente cegos. Totalmente cegos. Father, touch their eyes. Pai, toque os seus olhos. Meu Senhor. My lords. Ela era totalmente cega, já está enxergando a luz do olho she esquerdo. Was totally she blind. Was totally blind and now she can see light. Já está vendo luz. Which she eye? Which qual eye? Olho? Qual que é o olho? Tell her to close the one that's normal. Fecha o olho normal. Fecha bem o olho totalmente. Normal. Totalmente. Totalmente. Fecha totalmente. Do you see light? Você vê a luz? Which light? Qual luz?
Do you see me? Você me vê? Touch me. Toque-me. Toca o profeta se você me vê. Toca-me, toca-me. Toca-me, toca-me. Yes. Sim. Toca-me. Toca-me. Yes, follow me. Sim, me siga. Follow me. Siga-me. Follow me. Siga-me. Segue o profeta. This is serious. Isso é sério. Senhor te sanou. O Senhor te curou. Okay, the Lord will heal her. Sim, o Senhor vai curá-la. Thank you in the name of Jesus. Obrigado no poderoso nome de Jesus. Go sit down, take her there, take her. Agora vá se sentar. Totalmente cega. Total ciegos. Totalmente cego. None of you has seen light. Nenhum de vocês conseguiu ver luz. Totalmente ciegos. Totalmente cegos. None of you has seen light. Nenhum de vocês viu a luz. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. Aleluia! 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 Today is a big day. Hoje é um dia grande dia. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. That means the Lord is saying he loves Manaus. Isso significa que o Senhor está dizendo ele ama Manaus. Because aleluia! Primeira reunião. Porque é a primeira reunião. And then you have all this happening here. E depois tudo isso aconteceu aqui. This is too much healing. Isso são muitas curas. That has happened here. Que aconteceu aqui. I want everybody to be healed. Eu quero que todos sejam curados. Eu toca. Eu toquei. Eu toca your loved ones. Eu toquei os seus amados. I've touched eu toquei isso em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia. May the Lord Jesus touch you. Que o Senhor Jesus toque vocês. And remove you from the world of the blind. E removam vocês do mundo dos cegos. Because Jesus loves you. Porque Jesus ama vocês. He loves you very much. Ele ama muito vocês. He loves you. Ele Thank ama you. Muito vocês. Obrigado. Para Jo tocar, Jo, I have blessed this water. Eu abençoo esta água. Thank you in the name of Jesus. Obrigado em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia. Hoy es hoy. Hoje é hoje. Aleluia. Aleluia. You believe? Vocês acreditam? Jesus loves you. Jesus te ama. I am full of joy. Eu estou cheio de alegria. Because of the cripples that have walked here. Por causa dos aleijados que andaram aqui. The blind have seen. I think one deaf has opened here. Eu vi também, eu penso que também o ouvido surdo abriu aqui. I'm going to bless you now. Eu vou abençoar vocês agora. All of you. Todos vocês. And then, e depois, those of you that have blood conditions, aqueles que têm enfermidades no sangue, cancer, câncer, diabetes, hypertension, hipertensão, I am very strict. Eu sou muito estrito. I'm very, very strict. Eu sou muito rigoroso. You go back to your doctor. Vocês vão voltar aos seus doutores. The one who has your file. Aqueles que têm os seus arquivos. To examine you outra vez. Para examinar vocês outra vez. When the Lord has healed you. Quando o Senhor curou vocês. These are senior doctors. Estes são os doutores seniors. When the doctors examine. Quando os doutores examinaram. That is muy, muy poderoso. Isso é muito, muito poderoso. That's why. É por isso. We have doctors here. Que nós temos doutores aqui. Even in Venezuela, I have a big team of doctors. Mesmo na Venezuela, nós temos um grande time de doutores. Even in Kenya, a large team, almost up to 200 doctors and 2,000 medics in Kenya. Mesmo no Quênia, nós temos um grande time, 200 doutores e 2,000 médicos no Quênia. 2,000 médicos, where? 2,000 médicos no Quênia. Serious. Sério. When doctors of Brazil verify. Quando os doutores do Brasil verificaram. That is serious. Isso é sério então. 62 anos. 62 anos. De nascença, 62 anos. Cheguei. I was born like 62 that. Anos. 62 years. Sim, toto cega. Pero hoy, agora? Não enxergava, vinha e fechava. I could not agora, see. I could not see, but now I can see. Aleluia! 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 Glória a
Cristo Salvador. Jesus Cristo Salvador. Jesus Cristo Salvador. Aleluia. Jesus Cristo Salvador. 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 This time. Aleluia. Aleluia. This time in Kisumu. Esta vez em Kisumu. I will have to give you your ticket and everything. Eu vou dar o seu ticket e tudo. I felt bad the other time. Eu me senti mal da outra vez. You talk to Macharia. Macharia Você is vai here. Falar com a Macharia, ela está ali. She's there looking at the screen. Ela está lá olhando para o telão. Hallelujah. Hallelujah. Avivamento ha chegado. Avivamento ha chegado. I am blessed in the name of Jesus. Eu abençoo em nome de Jesus. Where is the keyboard? It's always the first one. What is wrong with South Korea? Don't come back to any meeting again. And Arthur Park is going away instead of talking to them here. Talk to them. The keyboard normally comes first. Jesus te ama. Jesus te ama. Jesus Cristo te ama. Jesus Cristo te ama. The keyboard first. I'm going to bring the Kenyan team and tell South Korea, don't come back. Can you stop everything? Stop only here. Apenas o teclado. Alleluia. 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 Now South Korea can come to another meeting. Agora a Coreia do Sul pode vir nas outras reuniões. Welcome South Korea. Sejam bem-vindos, Coreia do Sul. We have been going to Venezuela. Nós vamos para a Venezuela. To Brazil. Para o Brasil. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Duque de Caxias. Duque de Caxias. Cabo Frio. Cabo Frio. São Paulo. São Paulo. And many places. E muitos lugares. Welcome back. Sejam bem-vindos de volta. Jesus Cristo. Aleluia. Yesterday we saw the following. Dessa vez ouvimos o seguinte. As you are still standing there. Enquanto vocês estão de pé lá. Before we leave. Antes de sairmos. We saw that God will finally win. Nós vimos que Deus finalmente vai ganhar. So it's better to trust in the Lord. Então é melhor confiar no Senhor. The kingdom of God must come. O reino de Deus deve vir. The testimony is here. O testemunho está aqui, ó. And we saw. E nós vimos.
that the kingdoms of this world must all come to an end. Que os reinos deste mundo devem todos chegar ao fim. So we know the breaking news before it happens. Então nós sabemos das notícias de última hora antes de acontecerem. That all the kingdoms of this world must be crushed. Que todos os reinos desse mundo devem ser acabados. As I'm saying this, once the Lord touches you, you shout to us. Enquanto eu estou dizendo aqui, se o Senhor tocar vocês, vocês falem para nós. You let us know if the Lord has healed you. Meu Senhor! Meu Senhor! My Lord! Ela estava com problema de sinusite crônica. Can somebody use the microphone? Rafaelo, John Rafaelo, to make ela estava com problema de sinusite crônica. Ouvidos! Os dois ouvidos! Dois ouvidos surdos. And here what happened? E aqui o que aconteceu? Sinuses, chronic sinuses. She was somewhere there. I could see. Tinha alguém ali que estava. From Venezuela. Da Venezuela. Cielo, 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 cielo. Ai, o viendo, ai, o viendo. Está chovendo, está chovendo. Muito, muita chuva. Lord, open now. Hallelujah. Aleluia! Aleluia! Jesus Cristo! Obrigado. The Lord is saying, o Senhor está dizendo, don't preach that sermon. Não pregue aquele sermão. Não predica este. Não pregue este. Aleluia. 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 Jesus Cristo. Aleluia! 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 She's walking! Ela she's walking! Messias vem. O Messias vem. Aleluia! Abrimos o sangue de Jesus. Aleluia! Aleluia! Come, my daughter. Venha, minha filha. Jesus Cristo, obrigado.
Jesus Cristo, obrigado. Razor, levante-se. Ajude ela. Venha, minha filha. Não ajude. Não ajude ela. Come, my daughter. Venha, minha filha. Come, come. Venha. You are trembling. Você está tremendo. Tremendo. I'm trembling. 2 anos sem andar. But today you are going. Walk. You are going home. Mas hoje cinco você meses. Vai para casa andando. Jesus has touched you. Cinco meses numa UTI. Jesus te tocou. It is the beginning. Passei 7 minutos mortas. A médica disse nunca mais vai andar, vai falar. E eu não andava. She was dead for 7 minutes. Eu morri na frente da médica. Já tinha solicitado. Plástico pro óbito. They have already asked for the obituarian. Eu não consegui. O médico falou que eu nunca mais podia andar. I could not stand up. Na cadeira. The doctor says. The wheelchair. She would never more walk. Leave her. Let her get up. Deixa ela levantar. Come. Venha, minha filha. For the first time I stood up. Release her. Come. Libere ela. Não ajude. Come, my daughter, come. Venha, minha filha. Come. Venha, minha filha. Aleluia! Now I know that you have not walked before. Agora eu sei que você não andava antes. Eu tenho todos os laudos aqui. I have all the files here. Tetraplégico. You came with the files. Você veio com os arquivos? Todos. Todos. The blood of Jesus. O sangue de Jesus. 18 arritmias cardíacas e 6 paradas. The Lord has touched you. O Senhor tocou você. Jesus me tocou. Yes, he touched my son. Come. Este é o marido. The Lord touched your wife. O Senhor tocou a sua esposa? Sim. Yes. Sim. Yes. Ela não andava sozinha. He could not walk alone. Aleluia! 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 No violin. Sem violino por enquanto. Jesus Cristo. Guillain-Barré syndrome. That is serious. Isso é sério. 7 segundos mortas. Ela passou 7 minutos e 7 segundos morta. She was passed. Dead for 7 minutes and 7 seconds. She was dead for 7 minutes. Ela foi morta por 7 minutos. Ela morreu por 7 minutos. Ela morreu por 7 minutos. But the Lord brought her here. Mas o Senhor trouxe ela aqui. The maximum that is allowed in the ICU to die, 4 minutes. Because of the brain. Yes, por causa brother, do cérebro. 7 minutes dead in the ICU. Now the blood of the Lord Jesus has just done a big wonder. A agora big o sangue de Jesus fez uma grande maravilha. Aleluia! Aleluia! I want to preach a sermon. Jesus Cristo,
Obrigado, Jesus Cristo. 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 Aleluia. I want to close the meeting. Eu quero fechar a reunião. But the Lord is not allowing me. Mas o Senhor não está permitindo. Aleluia. I wanted to close the meeting. Eu queria fechar a reunião. But the Lord is not allowing me. Mas o Senhor não está permitindo. I wanted to summarize and go. Eu queria resumir e ir embora. Because tomorrow I have a long journey. Porque amanhã eu tenho uma longa jornada. Very, very long journey. Muito, muito longa jornada. And we have been fasting also. E nós estamos jejuando também. Ayunar también. Jejuar também. Aleluia. We saw. Nós vimos. That Satan must be defeated. Que Satanás deve ser derrotado. Aleluia! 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 And we saw. E nós vimos. That Jesus must be recompensed. Que Jesus deve ser recompensado. With a glorious kingdom on this earth. Com o glorioso reino desta terra. And we are waiting for the day when Jesus will be rewarded publicamente. E nós estamos esperando pelo dia que Jesus será recompensado publicamente. Aleluia. Aleluia. And we saw. E nós vimos. That the great tribulation must come. Que a grande tribulação deve vir. If somebody is healed, you shout. Se alguém foi curado, vocês gritem. I'm reading Daniel 12, 7 as I finish. Eu estou lendo Daniel 12:7. 12:7 ele diz. 12:7 ele diz. The man clothed in linen who was above the waters of the river. O homem vestido de linho que estava acima do rio. He lifted his right hand and his left hand towards heaven. Ergueu do céu a mão direita e a mão esquerda. And I heard him swear by him who lives forever and ever. E eu ouvi ele jurar por aquele que vive para sempre e eternamente. It will be for a time, times and half time. Haverá um tempo e um tempo e meio. He lifted his hands and he swore by Jehovah. Ele levantou a sua mão e jurou por Jeová. That the great tribulation must happen. Que a grande tribulação deve acontecer. So we rather prepare. Então nós temos que nos preparar. And we saw that God's prophecies must be fulfilled. E nós vimos que as profecias de Deus devem se cumprir. Joshua 21:43. Josué 31:43. We are leaving now. Nós estamos saindo agora. Josué. Josué. Joshua chapter 24. Josué. Chapter 23. Josué 24:23. Verse 14 it says. Versículo aqui falando. Thank you, doutora Talita. Doutora Talita. Doutora Talita. Doutora Talita. Aqui falando. Aqui falando. Uma paralítica do. Aleluia. É crimpar! É crimpar! É crimpar! Aleluia! É crimpar! É crimpar! É crimpar! É crimpar! Thank you. Help obrigado. Them. Obrigado. Obrigado. Aleluia! Aleluia! É crimpar! É crimpar! É crimpar! É crimpar!
Obrigado. Sangue. Obrigado. Cristo. Cristo. Where? Onde? The husband is crying. Aonde? He's here. He's crying. Olha, he's crying. Ele é o esposo. So now. Então agora. Bring the wheelchairs up here. Traga a cadeira de rodas aqui. That wheelchair, she's not using it anymore. Ela não vai mais usar essa cadeira de rodas. Aleluia! The Lord is saying. O Senhor está dizendo. The Lord is saying. O Senhor está dizendo. That I should not preach this sermon. Que eu não tenho que terminar esse sermão. Every time I try, a cripple gets up. Toda vez que eu tento, um aleijado levanta. Hallelujah. Hallelujah. I just wanted to summarize what we saw in these 2 days. Eu só quero resumir o que nós vimos nesses 2 dias. We have seen that the great tribulation must come. Nós vimos what has happened, my daughter? Deve ser... Don't. O que aconteceu, minha filha? Jesus has opened their ears both since and we are saying, os surdos abriram os ouvidos. And we are saying, os surdos abriram. And we are saying, aleluia. And we are saying, we are saying, estava dizendo, we are saying, eu estava dizendo, what manner of archbishop, que maneira de arcebispa, to bring us all the way up to here, para nos trazer todo o caminho até aqui, and to do the great things we have been doing, e para fazer essas grandes coisas que estamos fazendo. The whole world is wondering what is your secret. Todo mundo está imaginando qual é o seu segredo. Is your secret? Qual é o seu segredo? Conte. Glória a Deus. Aleluia. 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 Deus. Aleluia. Oh, Rita, abertos. Agora está aberto. Sit down, sit down. Sente-se, minha filha. This sermon. Este sermão. Cannot be preached. Não pode ser pregado. My Lord, this was the lady dead in the ICU. Esta era a senhora que estava morta. Ay, this is serious. Isso é sério. And the way the ICU in Brazil is complicado com computers and wires. E o jeito da UTI no Brasil é complicado com computadores.
So we have seen. Então nós vimos. In Joshua 23. Em Josué 23. Verse 14. Now I am about to go the way of all the earth. Agora estou prestes a ir pelo todo o caminho sobre a terra. And you know in all your heart and your soul that not one of the good promises the Lord your God has given you has failed. E você sabe lá no fundo do seu coração e da alma que nenhuma das boas promessas do Senhor, o seu Deus, lhes jamais deixou de cumprir. Every promise has been fulfilled, not one has failed. Todas as promessas se cumpriram e nenhuma só foi falhada. Even the promise of the coming of the Messiah. Mesmo a promessa da vinda do Messias. Must be completed. Deve ser cumprida. Obrigado. Aleluia. Aleluia. Everybody on your feet now. Todo mundo fique de pé agora. I am leaving. Eu estou indo embora. I have a very long journey tomorrow. Eu tenho uma enorme, muito grande jornada amanhã. Going back now home. Indo embora para minha casa. Going back home tomorrow. Indo embora para minha casa. I will amanhã. Miss you. I'm going to come back. Eu vou libertar vocês e vou falar que eu vou voltar. Look at the wonderful priesthood pastors of this country. Olha esta maravilhosa sacerdócio. Maravilhosos pastores principais deste país. Maravilhosos pastores principais deste país. Obrigado por tudo. Obrigado por tudo. Thank you for that powerful sabedoria de Jesus. Obrigado pelo poderoso serviço de cura do Jesus. The Lord will bring you a greater revival. He's going to increase this. O Senhor vai trazer grande avivamento e vai aumentar isto. Next time I come will be in a big stadium. Na próxima vez que eu vier será num grande estádio. I love Amazon. Eu amo Amazonas. I'm going to invite you to Kenya. Eu vou convidá-lo ao invite you to Kenya. Eu vou convidá-lo ao Quênia. I will invite you to Kenya. Eu vou convidá-lo ao Quênia. And of course my son must come to Kenya. E claro que o meu filho deve ir ao Quênia. Because when I was saying I invite you, the wife was like, how about my husband? E quando eu disse eu vou convidar você, vou convidar você, a esposa disse, I will invite him to Kenya. Eu vou convidá-lo ao Quênia, sim. Aleluia. Thank you. Obrigado. Jesus Cristo. Aleluia. Eugene. Voltem aos seus médicos, façam exames e tragam a notícia que já foram curados. Voltem aos seus médicos, façam os exames. Voltem aos seus médicos, façam os exames e relatem sua cura. Voltem aos médicos, façam os novos exames e relatem as suas curas, para que todos possamos glorificar.